finalmente veio aí o Bookshelf Tour no quarto novo. E eu não vou prender vocês aqui por muito tempo, porque eu sei que tem muito vídeo pra assistir pela frente ainda. E eu só queria pedir pra você deixar o seu like logo agora no começo. Foi um vídeo que deu muito trabalho. Foram 2 dias de gravação, eu tô quase sem voz aqui. E assim, já se inscreve embaixo também se você é novo por aqui. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. E ativa as notificações pra ficar sabendo sempre que sair vídeo novo aqui no canal. Queria dizer também que eu escolhi fazer esse Bookshelf Tour em um vídeo só, por mais que ficasse com 3 horas, porque de experiências anteriores que eu tive com outros vídeos de Bookshelf Tour, sempre que eu dividia em várias partes, parece que o pessoal ia perdendo o interesse. Então, tipo, ah, já assisti a parte 1, já tenho uma noção do que ela tem ali, não vou assistir o resto. Então eu preferi colocar tudo no vídeo só, nem que vocês demorem 3 dias pra assistir o vídeo. Assiste um pouquinho no almoço, um pouquinho na janta, um pouquinho no fim de semana. Inclusive, vamos brincar aqui, que dia que você começou a assistir esse vídeo e que dia que você terminou? Eu quero as datas nos comentários, ou se você assistiu tudo num dia, parabéns, tá? Porque nem eu gravei tudo num dia, nem editei. Enfim, bom vídeo. Se quiser fazer uma pipoca, se quiser fazer um cafezinho, um lanche pra comer enquanto assiste, eu recomendo, tá? Vamos começar com esses livros que ficam aqui mais perto do teto. São os livros mais altos, então geralmente eu deixo livros que eu sei que eu não vou ler tão cedo, que são livros muito específicos. Então aqui nessa pilha a gente tem A Escravizaura e o Vampiro. Na mesma vibe de adaptações, nós temos Orgulho e Preconceito e Zumbis. Mais um da Jane Austen, Razão e Sensibilidade e Monstros Marinhos. Até que a Morte nos Ampare, do Marcos Martins. Noturno, do Guilherme Del Toro e Chuck Hogan. Ex-Humanos, Entre Sangue e Vermes, do Ian Troisi. O Vale dos Mortos, do Rodrigo de Oliveira, melhor série de apocalipse zumbi que eu já li na vida, recomendo muito. A Batalha dos Mortos, segundo volume dessa série. Elevador 16. A Senhora dos Mortos, livro 3. É aqui que o negócio começa a ficar feio. A Ilha dos Mortos, livro 4. A Era dos Mortos, quinto volume, parte 1. Esses aqui eu ainda não li, a parte 1. E nem a parte 2, A Era dos Mortos, né? Parte 2, livro 6. Continuando com mais livros de apocalipse zumbi, acho que vai dar pra ter uma noção de que esse nicho também, além de ser de livros que eu não tenho muito costume de ler, tem uma certa semelhança aqui entre os gêneros. Então aqui a gente tem The Walking Dead, A Ascensão do Governador, O Caminho para Woodbury, A Queda do Governador, parte 1, A Queda do Governador, parte 2, Invasão. A partir daqui eu não sei mais qual é a ordem, porque, na verdade, eu não li A Queda do Governador, parte 2, então a partir daqui eu não sei. Não sei qual é a ordem. E tem aqui também Declínio. Entrando em mais uma série de zumbis, eu tenho aqui o volume 2 dessa série, Ex-Patriotas, do Peter Kleins. O volume 3, Ex-Comunhão. E o volume 4, Ex-Purgatório. Aqui é como se os Vingadores encontrassem The Walking Dead. Aí eu tenho essa duologia do Neil Schusterman, Fragmentados e Desintegrados, que na verdade é uma trilogia, mas, pasmem, a editora ainda não publicou o resto, né? Novidade nenhuma. Mais uma trilogia, que aqui é só uma duologia. Temos aqui Endgame, O Chamado, do James Frey e Neil Johnson Shelton. E Endgame, A Chave do Céu. Artemis, do Andy Weir. Uma trilogia de ficção científica aqui também. A Guerra do Velho, do John Scalzi. As Brigadas Fantasma. E A Última Colônia. Um livrinho aqui organizado pelo George Martin, As Crônicas de Marte. O Projeto Jane Austen, da Caitlin Flynn. Sim, temos Jane Austen em ficção científica. Aqui está fora de ordem, mas nós temos Enders e Starters. Crave a Marca, da Veronica Roth, mesma autora de Divergente. Meus Tesouros aqui, Aniquilação.
e aceitação, digo tesouros porque eles já estão valendo uma nota, E o Robô, do Isaac Asimov, Laranja Mecânica, do Anthony Burgess, Uma Princesa de Marte, esse daqui também aparentemente era uma trilogia, mas só sei que existia esse daqui e os outros nem sei por onde estão. Órbita de Inverno, da Everina Maxwell, O Ceifador e A Nuvem, do Neil Schusterman, Interferências, da Connie Willis, segurando o celular nesse finalzinho aqui só para vocês verem de onde que as letras estão saindo. Então aqui a gente tem Aurora Ascende, Aurora Arde e Adeus Aurora, capas belíssimas dessa trilogia. Desafiando as Estrelas, da Claudia Gray, e Desafiando os Mundos. E aqui a gente tem esses dois boxes. Eu vou apoiar o celular de novo para poder mostrar as capas de um por um. Então, começando com o box de Renegados, o primeiro volume, Renegados, o segundo volume, Arqui-Inimigos, e o terceiro volume, Supernova. E aqui tem esse box do Isaac Asimov com a trilogia Império Galáctico. Pelo que eu sei, foram os primeiros livros que ele escreveu, alguma coisa assim. Pedra no Céu. Eu não sei se tem uma ordem de leitura, então estou mostrando em ordem aleatória. Poeira de Estrelas e As Correntes do Espaço. Aqui nós já temos um belíssimo sistema de iluminação, mas eu tive que ligar só para tirar essa tomada do caminho que ela fica em cima dos livros. Então vamos lá. Aqui a gente tem essa HQ do Inferno, do Alan Moore e Ed Campbell, Leopardo Negro, Lobo Vermelho, do Marlon James, A Batalha do Apocalipse, do Eduardo Spohr, O Grande Livro dos Vampiros, Lua Vermelha, do Benjamin Percy, mais um aqui do Rodrigo de Oliveira, mas está separado, Os Filhos da Tempestade, aqui a gente tem uma história meio que com bruxas, A Menina Mais Fria de Cold Town, da Holly Black. Aqui nessa prateleira a gente segue uma vibe mais sobrenatural. O Caçador de Demônios, do Wesley Snipes e Ray Norman, uma trilogia sobre zumbis aqui, Alice no País das Armadilhas, do Mai Nakdar, Alice e as Armadilhas do Outro Lado do Espelho. E o terceiro volume, Cortem as Cabeças. Mais uma trilogia apocalíptica aqui. A gente tem Ano 1, da Nora Roberts. É As Crônicas da Escolhida. O livro 2, De Sangue e Ossos. E o livro 3, A Ascensão da Magia. Crescendo, da série Hush Hush, da Becca Fitzpatrick. E Sussurro, que provavelmente é o primeiro, então também mostrei na ordem errada. O Último dos Lobisomens, do Glenn Duncan, e A Ascensão de Tallulah. Também é uma trilogia, mas só temos esses dois volumes aqui. Maré de Sangue, A Desconstrução de Mara Dyer, Os Sete, do André Vianco, Os Portões, do John Connolly, Sinos do Inferno, também do John Connolly, aparentemente é uma série, mas eu não sei a ordem. Fantastes, do George MacDonald, A Lei dos Puros, uma fantasia nacional aí. É uma série também bem grande, com mais de cinco volumes, mas eu ainda não li nem o primeiro, então ainda não sei se eu quero ler o resto. Stepsister, da Jennifer Donnelly, maravilhoso também, recomendo muito. Cruella, A Fera em Mim e Úrsula, os três da Serena Valentino. Safik, da Catherine Fisher. E Incarcerum. Então, uma duologia, pelo que eu sei. Mais uma trilogia que não seguiu aqui no Brasil: Poseidon, da Anna Banks, da série O Legado de Sirena. Segurando o celular aqui na mão de novo. O Clã dos Magos, da Trudy Canavan. A Aprendiz, segundo volume. E O Lorde Supremo, terceiro volume. Eu li só até o volume 2. Comecei a ler o terceiro, mas já esqueci o que aconteceu. Aqui a gente tem essa série completamente fora de ordem. Qualquer Outro Lugar, A.G. Howard, é a autora. Sussurros no País das Maravilhas. O Lado Mais Sombrio. Eu comecei a ler essa série, mas achei muito lento o começo, então deixei para outra hora. E Atrás do Espelho. A Ilha e o Espelho, do Fausto Panicati. The Blessed, Abençoadas, da Tonya Hurley.
Aquai, do Rogério Peroma. Aqui também está meio fora de ordem, mas acho que mesmo fora de ordem ainda está dentro de uma ordem. Ruína e Ascensão. Sol e Tormenta. E Sombra e Ossos, da Leigh Bardugo. E aqui nós temos essa HQ, Projeto Corsários, Os Senhores do Novo Mundo, que eu ganhei da Yasmin, inclusive, do canal Literarte, quando eu fui lá na casa dela. Obrigada, Yasmin. E essa é a segunda prateleira. Aí aqui a gente tem essas plantas. Eu não sei se eu vou conseguir mostrar direito os livros, tentar chegá-las para lá. Acho que assim vai. Então, aqui a gente tem essas edições de colecionador da série de Instrumentos Mortais. Esse primeiro volume aqui tem Cidade dos Ossos e Cidade das Cinzas. Aqui nesse segundo volume, a gente tem Cidade de Vidro e Cidade dos Anjos Caídos. E esse terceiro volume, que fica com a capa virada para frente, temos Cidade das Almas Perdidas e Cidade do Fogo Celestial. E a gente tem o primeiro volume de uma outra trilogia da autora, As Últimas Horas, então Corrente de Ouro. A Música do Silêncio, do Patrick Rothfuss. O Temor do Sábio, que é o segundo volume dessa trilogia. E O Nome do Vento, que é o primeiro volume. Trama. Do Steven Erikson, eu tenho aqui Jardins da Lua, que faz parte de uma série. Aparentemente de uns 10 volumes, chamado O Livro Malazano dos Caídos. E o volume 2 que temos publicado até o momento aqui no Brasil é Os Portais da Casa dos Mortos. Mais uma série de fantasia, aliás, agora entramos nas prateleiras de fantasia. Mago, primeiro volume, Aprendiz. Segundo volume, Mestre. Terceiro volume, Espinho de Prata. E o quarto volume, As Trevas de Setano, do Raymond E. Feist. É que a gente tem mais uma trilogia que está completamente fora de ordem. Meia Guerra, da trilogia do Mar Despedaçado, do Joe Abercrombie. Esse é o livro 3. Meio Rei, que é o livro 1. E Meio Mundo, que é o livro 2. Princesa das Cinzas, da Laura Sebastian, primeiro volume de uma outra trilogia aí também. A Margem das Sombras, da trilogia do Anjo da Noite, do Brent Weeks, esse é o livro 2. E o livro 1, que é Caminho das Sombras. O Livro e a Espada, do Antoine Hull. A Chama de Ember, da Colleen Hoover. Mais uma trilogia aqui, A Filha do Império, do Raymond E. Feist, com a Jenny Hurst. A Serva do Império, volume 2, e A Senhora do Império, volume 3. A Espada de Shannara, do Terry Brooks, e As Pedras Élficas de Shannara, volume 2. O Duelo dos Imortais, da Colleen Hoochie. O Despertar do Príncipe, primeiro volume dessa trilogia. O Coração da Esfinge, segundo volume. E A Coroa da Vingança, terceiro volume. Antes da Forca, do Joe Abercrombie também. Esse é o livro 2 da trilogia A Primeira Lei. E O Duelo dos Reis, que é o livro 3. As Crianças Trocadas, da série A Guerra dos Fey, da Elle Casey. O volume 2, chamado As Armas. O volume 3, Luz e Trevas. E o volume 4, Nova Ordem Mundial. Da Juliet Marillier tem aqui Filha da Floresta, livro 1, Filha das Sombras, livro 2, e Filha da Profecia, livro 3. Guia para Assassinos sobre Amor e Traição, da Virginia Becker. A Farsa de Guinevere, da Kristen White. O Pacto de Três Graces, da Tessa Gretton. Filha das Trevas, também da Kristen White, esse é o primeiro volume da trilogia. Senhora do Fogo. Eu acho que é o segundo volume. E Dona do Poder. Mar de Tinta e Ouro, da trilogia A Leitora, da Tracy Shea. A Ladra do Demônio, da Lisa Maxwell. Mais uma vez, com o celular na mão.
Aqui a gente tem Divina Vingança, que é o segundo volume da trilogia do Clã das Freiras Assassinas, da Robin Lefevers, e Amor Letal, que é o livro 3. Aqui a gente tem Mais Fortes, Mais Velozes, Mais Belos, Adoráveis Pavorosos, da Megan Shepherd. E aqui tem esse box que eu vou tirar também os livros um por um para mostrar para vocês. Então, o primeiro volume dessa trilogia, que é A Maldição do Vencedor. Esses livros eu pintei eles, quer dizer, dois deles. Eu já li esse primeiro volume, preciso reler porque, enfim. Aí temos aqui O Beijo do Vencedor, que eu não lembro se é o primeiro, ou se é o segundo ou o terceiro. Esse aqui também está pintado. E o terceiro volume, O Crime do Vencedor, esse aqui eu não pintei ainda, porque eu não tinha o tom de azul. E aí, esse aqui eu ainda não li. Eu acho que foi esse que eu ainda não li. Não sei. Na prateleira de baixo, agora, a gente tem esses livrinhos mais finos aqui empilhados. O primeiro deles é Bruxas, Bruxos e os Feitiços Mais Cruéis que Se Podem Imaginar. Depois tem aqui uma série de livros da Alice Troise. Aqui a gente tem A Garota Dragão, que é o primeiro volume da trilogia da Herança de Túban. Quer dizer, o nome da trilogia é A Garota Dragão, e aí esse segundo volume se chama Árvore de Idun. E o terceiro volume, que se chama A Clepsidra de Aldebar. Aí aqui tem outra trilogia da autora, que são As Lendas do Mundo Emerso. O primeiro volume, então, é O Destino de Adara. O segundo volume é A Filha do Sangue. E o terceiro volume é Os Últimos Heróis. Mais uma trilogia dela aqui são As Crônicas do Mundo Emerso. O primeiro volume, então, é A Garota da Terra do Vento. O segundo volume, A Missão de Senar. O terceiro volume é O Talismã do Poder. E aqui eu tenho esse segundo volume dessa trilogia, que é As Guerras do Mundo Emerso. Então, o segundo volume é As Duas Guerreiras. Aí aqui a gente tem Sangue e Gelo, que é o segundo volume da série de Academia dos Vampiros. Eu tenho o primeiro volume também, mas ele está em outro lugar. A Viajante e Seeker, da Arwen Ellis Deighton. É uma trilogia também, mas infelizmente a editora Rocco não publicou o terceiro volume. Sem Coração, da Marissa Meyer. Sombra da Noite, da Deborah Harkness. A Descoberta das Bruxas. É uma trilogia também, eu ainda não tenho o terceiro. O Último Sorriso da Cidade Partida. E O Caso do Homem Morto no Fosso, do Luke Arnold. Oração dos Miseráveis. E O Santo da Sombra. Maldição. Um livro é de uma antologia de contos com contos de fadas sinistros. Neve e Cinzas. Gelo e Fogo. E Geada e Noite, da Sarah Hash. O Rei das Cinzas, do Raymond E. Feist. Kyward, do Brandon Sanderson. É o primeiro volume só, é o único que eu tenho. Circe, da Madeline Miller. Brigada dos Amaldiçoados, Escola de Magia, livro 1. Não se sabe sobre as continuações, acho que nem existem ainda. Aí aqui eu tenho o volume 2 de Dragões de Éter, que é Corações de Neve, nessas novas capas, lançada pela editora Melhoramentos. E eu ainda não tenho o volume 1. Aqui tem o volume 3, Círculos de Chuva. E eles lançaram essas capas novas porque ia sair o quarto volume. Então tem aqui o quarto volume, Estandartes de Névoa. Eu já li na época que era uma trilogia. E agora eu quero reler para poder conhecer esse quarto volume. De Volta para Casa, da Sina Maguire. Esse aqui também faz parte de uma série, mas eu só tenho o primeiro e eu já li também. Evermore, da Sarah Holland. E Everless, que é o primeiro e eu já li. Os Noivos do Inverno, da série da Passa Espelhos, da Christelle Dabus. Esse é o primeiro volume, eu já li. E Desaparecidos em Luz da Lua, que é o segundo volume e eu ainda não li. Foxcraft, A Magia da Raposa, esse é o primeiro volume, eu já li, da Imbali Isles. E o segundo volume, que é Os Anciãos, e aí tem o terceiro, que eu ainda não tenho. Uma Dobra no Tempo, Um Vento à Porta, Um Planeta em Seu Giro Veloz, Muitas Águas e Um Templo
Um Tempo Aceitável, da Madeleine L'Engle, da série De Uma Dobra no Tempo. A Pequena Loja de Venenos, da Sarah Penner, esse aqui também eu já li, maravilhoso. A Bruxa do Mar, da Sarah Henning, também já li. Eragon, do Christopher Paolini. Eldest, segundo volume dessa série. Brisinger, terceiro volume. E Herança, quarto e último volume da série do Ciclo da Herança. Eu só li os dois primeiros. Código Élfico, do Leonel Caldela, quem acompanhou a saga de leitura desse livro. A Canção do Sangue, primeiro volume da trilogia da Sombra do Corvo, do Anthony Ryan. Ainda não li, estou ensaiando ler essa trilogia tem anos. O Senhor da Torre, segundo volume. E A Rainha do Fogo, terceiro e último volume. O Trono do Sol, da série O Ciclo Nessântico, esse é o primeiro volume. E o segundo volume, que é o Trono do Calma, Trono do Sol é o nome da série. O segundo volume é A Magia do Anoitecer. E o primeiro volume é A Magia da Alvorada. Elantris, do Brandon Sanderson, maravilhoso também, leiam. A Torre, do Daniel O'Malley. E aqui tem essa trilogia que eu já li também, tem resenha dela aqui no canal. Infinita, que é o terceiro volume da trilogia Incarnate. Alma Negra, que é o segundo volume. E Alma Nova, que é o primeiro volume. Daí aqui a gente tem essa pilha para segurar todo mundo ali. Então aqui nós temos Quando as Sereias Choram, da Mirella Ferraz. Levana, é um livrinho aí, acho que de contos das Crônicas Lunares. Cinder, primeiro volume das Crônicas Lunares. A partir daqui eu não sei mais a ordem, mas nós temos Cress, Scarlet e Winter. Seguindo para a prateleira de baixo, aqui na ponta tem Feitiço dos Espinhos, da Margaret Rogerson, Garota, Serpente e Espinho, da Melissa Bacharduft, Minha Simples Jane, escrito por três autoras, Cynthia Hand, olha só a Cynthia Hand, tem outro livro dela ali, Brody Ashton e Judy Meadows. Judy Meadows também não me é estranho esse nome. Crônicas de Espada e Feitiçaria, editado pelo Gardner dos Oz, mas tem vários outros autores aqui. Aí aqui tem quatro livros de uma série, da Cinda Williams Chima. O Rei Demônio, da série dos Sete Reinos, esse é o primeiro volume. A Rainha Exilada, segundo volume. O Trono Lobo Gris, é o terceiro volume. E A Coroa Escarlate, que é o quarto volume. A Era da Escuridão, da Kate Rose Poole, e eu também nem li ainda o primeiro. Para o Lobo, que pelo que eu sei também tem continuação aparentemente, da Hannah Whiting. Noturna, da Maya Montaigne. Aqui com a capa virada para frente por simplesmente ser muito bonito, tem o Cavaleiro dos Sete Reinos nessa edição especial. E aqui tem a edição do Cavaleiro dos Sete Reinos comum. Ainda da série das Crônicas de Gelo e Fogo, eu tenho aqui o primeiro volume, A Guerra dos Tronos, que eu estou tentando comprar nessas novas capas, mas antes eu tinha todos nas capas antigas. E acabei me desfazendo, mas é a vida. Aqui eu tenho o volume 3 da série da Queda dos Reinos, então A Ascensão das Trevas, da Morgan Rhodes. Graça e Fúria, da Tracy Bungard. Árvore Inexplicável, da Carol Chiovato. A Rebelde do Deserto, da Owen Hamilton, esse é o primeiro volume da trilogia. Temos aqui o segundo volume da trilogia, A Traidora do Trono, e o terceiro volume, A Heroína da Alvorada. A Maldição da Pedra, primeiro volume da trilogia Reckless, da Cornélia Funke. Sombras Vivas é o segundo volume, e O Fio Dourado, que é o terceiro volume. O Assassino do Rei, da Robin Hobb, segundo volume dessa trilogia. E O Aprendiz de Assassino, que é o primeiro volume. A Melodia Feroz, da Vitória Schwab, primeiro volume da duologia Monstros da Violência. O Filho da Bruxa, do Michael Gruber. Porém Bruxa, da Carol Chiovato. Não sei por que esses dois livros estão separados. Labirinto, da Kate Moss. E Sepulcro, não sei se é uma duologia, se é uma trilogia. Aqui nós temos a trilogia do Simon Snow, da Rainbow Rowell, então Sempre em Frente é o primeiro volume. O Filho Rebelde é o segundo volume. E Venha o que Vier, que é o terceiro volume.
Essa trilogia já está lida e tem vlog aqui no canal. Mais uma trilogia, tá meio fora de ordem aqui, mas enfim. Segundo volume, A Rainha Aprisionada, da Kristen Ciccarelli. O terceiro volume, A Tecelã do Céu. E o primeiro volume, que é A Caçadora de Dragões, que foi o único que eu li. Aí nós temos aqui o polêmico Light Lark, Feita de Fumaça e Osso, da Laine Taylor. Dias de Sangue e Estrelas, segundo volume da trilogia. E Sonhos com Deuses e Monstros, terceiro volume, que eu ainda estou lendo. Trono de Diamante, do David Eddings, é o primeiro volume da trilogia Elenium. E O Cavaleiro de Rubi, que é o segundo volume dessa trilogia. Ordem Vermelha, Filhos da Degradação, do Felipe Castilho. Os Escolhidos, da Veronica Roth. O Veneno na Montanha, da Bianca Jung, é o primeiro volume da trilogia. O segundo tá para sair, eu não vejo a hora de ler. Uma Bruxa no Tempo, da Constance Sayers. Labirinto do Fauno, do Guilherme Del Toro, com a Cornélia Funke. Castelo em Seus Ossos, da Laura Sebastian. Código de um Cavaleiro, do Ethan Hawke. Mitologia Nórdica, do Neil Gaiman. Cordeluna, da Elia Barceló. A Maldição do Mar, da Shay Earnshaw. Heroínas, que é uma antologia aí de contos. Os Feiticeiros da Tempestade, segundo volume da série Ordem da Escuridão, da Philippa Gregory. E O Substituto, que é o primeiro volume. Eu não sei se é uma trilogia, se é uma série. Enfim. Aí aqui a gente tem os livrinhos da série de Pegasus. Eu acho que não está completo. Mas nós temos esse primeiro volume. Quer dizer, esse é o terceiro volume. Pegasus e os Novos Olímpicos, da Kate O'Hearn. Temos o volume 2, Pegasus e a Batalha pelo Olimpo. O primeiro volume, Pegasus e o Fogo do Olimpo. E o quarto volume, Pegasus e as Origens do Olimpo. Completamente fora de ordem, né? E eu tenho aqui também Cidade da Magia, da Marion Zimmer Bradley. Mais uma pilha para segurar todo mundo que está aqui. Aqui eu tenho O Trono de Dragonborn, que é o primeiro volume do Ted Williams. E o segundo volume. Eu não sei se é uma trilogia, se é uma série, se era um livro só que dividiu em dois, enfim. As capas são iguais. E aqui tem alguns livros da série As Aventuras do Caça-Feitiço, do Joseph Delaney. Então, esse é o livro 2, A Maldição. O livro 3, O Segredo. A Batalha é o livro 4. O Erro é o livro 5. O Sacrifício é o livro 6. O Pesadelo é o livro 7. O Destino é o livro 8. E O Conto de Slither é o livro 11. Seguindo com os livros de fantasia, a bateria do microfone acabou, então eu vou tentar ficar mais perto do celular agora. Aqui tem esse box de Uma Chama Entre as Cinzas para segurar todo mundo aqui na ponta. Então nós temos essa HQ, Um Ladrão Entre as Árvores, o primeiro volume da série, que é Uma Chama Entre as Cinzas, o segundo volume, Uma Tocha na Escuridão, o terceiro volume, Um Assassino nos Portões, e o quarto volume, Um Céu Além da Tempestade. Bem fora de ordem aqui a gente tem O Rei Corvo, que é o quarto volume da Saga dos Corvos, da Meg Stiefvater. Tem aqui também o volume 1, que é Os Garotos Corvos. E Ladrões de Sonhos, que é o volume 2. Cair das Trevas, volume 2 da trilogia Amada Imortal, da Kate Tiernan. E Amada Imortal, que é o primeiro volume. Aqui a gente tem o box vazio de Good Omens, só guardando o lugarzinho dele, porque o livro está em outro lugar. Terceiro volume da série Companhia Negra, do Glenn Cook, então a Rosa Branca. E Sombras Eternas, que é o segundo volume da série. Crônicas dos Senhores de Castelo, esse é o volume 3, Maré Vermelha. Esse é o volume 2, Efeito Manticore. E esse é o volume 1, O Poder Verdadeiro. Da saga Trilogias que não foram publicadas no Brasil, temos Ruína, o primeiro volume, da Amy Tinteira, Pássaro e Serpente, da Shelby Mahurin, e Sangue e Mel.
entrando na minha mini coleção de Victoria Schwab, falo mini coleção só porque eu deixei todo mundo junto, mas não é uma coleção. Primeiro volume da série Tons de Magia, então Um Tom Mais Escuro de Magia, Um Encontro de Sombras, e o terceiro volume, Uma Conjuração de Luz, que eu ainda não li, mas eu queria reler os dois primeiros, antes de continuar lendo. A gente tem aqui essa HQ de Extraordinários, que é uma história dentro da série de vilão. Temos o próprio vilão e Vingança, que é o segundo volume. A Vida Invisível de Ed LaRue, Ponte das Almas, Túnel dos Ossos e A Cidade dos Fantasmas, que formam essa trilogia. Daí aqui eu tenho a trilogia das Peças Infernais da Cassandra Clare com Anjo Mecânico, Príncipe Mecânico, que é o volume 2, e Princesa Mecânica, volume 3. Wonderkind, Uma Reluzente Moeda de Prata, do D'Andrea Gelli. E aqui tem esse box de Magisterium com os 5 volumes. O Desafio de Ferro, primeiro volume. Segundo volume, A Luva de Cobre. Terceiro volume, A Chave de Bronze. Quarto volume, A Máscara de Prata. E o quinto volume, A Torre de Ouro. A Lenda do Cavaleiro Sem Cabeça e Outros Contos. As 10 Vantagens de Morrer Depois de Você. Bem aleatório aqui nos livros de fantasia. Vampiros Nunca Envelhecem, um livro de contos também. Uma Tempestade de Verão. Uma Sombra na Brasa. Ruination, do Anthony Reynolds. É um livro aí sobre League of Legends. Sobre não, né? Uma história de League of Legends. O Mapa de Vidro, primeiro volume da trilogia Mapmakers. O Amuleto de Ouro, é o segundo volume. Ion, o 12º Dragão, da Alison Goodman. E Eona, o Olho do Dragão, que é o segundo volume. Todos os Santos Malditos, da Maggie Stiefvater. Uma Sombra Ardente e Brilhante, da Jessica Clouse, volume 1 dessa duologia. Esse aqui eu já li. E o volume 2, que eu ainda não li, Um Veneno Sombrio e Sufocante. Caçadora de Unicórnios, primeiro volume da Ordem da Leoa. E A Alma da Fera, que é o volume 2. O Desafio dos Semideuses, do Aidan Thomas. Temos um livro de cabeça para baixo, tudo bom. Roubo de Espada, do Michael J. Sullivan. E Ascensão do Império, que é o volume 2. As Quatro Rainhas Mortas, da Astrid Schultz. O Falso Príncipe, primeiro volume da Trilogia do Reino. O Rei Fugitivo, segundo volume. E O Trono das Sombras, que é o terceiro volume. Da Naomi Novik, eu tenho a trilogia Temeraire. Esse é o primeiro volume, O Dragão de Sua Majestade. O volume 2, Trono de Jade. E o volume 3, Guerra da Pólvora Negra. Mais um livro da Victoria Schwab aqui perdido, A Guardiã dos Vazios. É o volume 2 da duologia, eu acho, com a duologia da Guardiã de Histórias. Zumbis versus Unicórnios, que é um livro de contos com vários autores. Aqui a gente tem Meg Cabot, Scott Westerfeld e vários outros. Abarat, do Clive Barker. Tem aqui mais uma trilogia. Nós, os Deuses, é a trilogia O Ciclo dos Deuses, do Bernard Weber. O Sopro dos Deuses é o segundo volume. E o terceiro volume, O Mistério dos Deuses. Daí aqui no cantinho tem esse box, que eu coloquei um livro errado aqui, achando que ele era daqui, não é. Já vou tirar, inclusive. Ele nem coube, não sei porque que eu forcei. O livro que estava errado, então, é O Herdeiro Roubado, da Holly Black. Já vou colocar ele de fora. Daí aqui a gente tem a trilogia do Povo do Ar. O primeiro volume é Príncipe Cruel. O segundo volume, O Rei Perverso. E o terceiro volume, Rainha do Nada. E o outro livro que vinha nesse box é O Canto Mais Escuro da Floresta, que ele tá em outro lugar também, então por isso que tá com esse espaço vazio. Chegamos então na última prateleira. Essa prateleira inteira é destinada aos clássicos, mas como vocês vão ver nas estantes e até nas prateleiras que tem lá do outro lado, tem mais clássicos. Nessa pilha aqui a gente tem Noites Brancas, do Dostoiévski, Juvenilha, da Jane Austen e Charlotte Brontë, 1984, do George Orwell, Ulisses, do James Joyce, Odisseia e Ilíada, de Homero,
Uma Canção de Natal, do Charles Dickens, A Fazenda dos Animais, do George Orwell, e Caninos Brancos, do Jack London. Não é clássico, mas foi o que coube aqui, roube como um artista. A Decadência da Mentira e Outros Ensaios, do Oscar Wilde. O Príncipe Feliz e Outras Histórias, também do Oscar Wilde. Os Miseráveis, do Victor Hugo. Cecília, do Frances Burney. Middlemarch, da Marianne Evans, ou George Eliot. Vou mostrar a capa. A capa é assim. A Montanha Mágica, do Thomas Mann. A Casa das Romãs, do Oscar Wilde. Obras Inacabadas, da Jane Austen. O Imoralista, do André Gide. 50 Sonetos, do William Shakespeare. Machado de Assis, Seus 30 Melhores Contos. Mrs. Dalloway, da Virginia Woolf. Aqui tem esse box de Mil e Uma Noites, com dois volumes. O volume 1, que eu já li, e o volume 2, que eu ainda não li. Aqui nós temos As Brumas de Avalon, da Marion Zimmer Bradley. A Senhora de Avalon, que eu acho que é o segundo. E A Casa da Floresta. Ah, não, esse aqui é o segundo. E esse é o terceiro. E atualmente saiu um quarto volume também, né? Então tá incompleto. O Asno de Ouro, de Apuleio. O Vento nos Salgueiros, do Kenneth Grahame. Gente Pobre, do Dostoiévski. Ben-Hur, de Lew Wallace. Moby Dick, do Herman Melville. O Professor, da Charlotte Brontë. E A Inquilina de Wildfell Hall, da Anne Brontë. O Fantasma da Ópera. Socado aqui no meio, a gente tem A Dama de Espadas, do Alexandre Pushkin. Madame Bovary, do Gustave Flaubert. E O Vento Levou, da Margaret Mitchell, nessa edição adaptada. O Senhor das Moscas, do William Golding. A Velha Loja de Curiosidades, volume 1. E volume 2, do Charles Dickens. Oscar e Lucinda, do Peter Carey. Aqui a gente entra nos livros que eu comprei num surto de ler os livros do livro Mil e Um Livros para Ler Antes de Morrer. Então aqui assim, ó, vai ter muito livro que eu li naquele livro e que eu comprei só porque tava naquele livro. Então assim, livros aleatórios. Não é o caso desse aqui, O Segredo dos Borges, o livro fechado do William Lequeu, e Os Borges, do Alexandre Dumas. Sei quem são os Borges? Não. Tenho dois livros sobre eles, vou descobrir. Contos Góticos Russos, A Guerra das Salamandras, Karel Zapek, alguma coisa assim. Chamado Selvagem, do Jack London, e adaptado pela Clarice Lispector. Tom Jones, do Henry Fielding, também adaptado pela Clarice Lispector. A Balada de Adam Henry, do Ian McEwan. Não Tenho Medo, do Niccolò Ammanniti. Opa! O Dicionário Casar, quer dizer, desse lado aqui, edição feminina. Enfim, tem um rolê sobre esse livro aqui, se vocês quiserem depois eu conto. Mas basicamente dizem que esse livro é amaldiçoado. É sobre isso. Amaldiçoado eu não sei, mas que ele tá caindo aos pedaços ele tá. Duplo Diabólico, do Peter Ackroyd. Fahrenheit 451, do Ray Bradbury. Desonra, do Coates. Ragtime, do E.L. Doctorow. Alguma coisa assim, Doctorow. Vou tirar esses aqui de cima primeiro. O Fantasma de Canterville e Outras Histórias, do Oscar Wilde. Dália Negra, do James Ellroy. Os Sertões, do Euclides da Cunha. Os Três Mosqueteiros, do Alexandre Dumas. Rei Arthur, Howard Pyle. O Lobo do Mar, do Jack London. Robin Hood, do Alexandre Dumas. As Bruxas de Eastwick, do John Updike. Capitães da Areia, do Jorge Amado. Idade Média, Idade dos Homens, do Jorge Duby. E As Damas do Século XII, também do Jorge Duby. Não sei por que eu tirei eles daqui. Enfim,
E aqui tem alguns livros da LPM Pocket empilhados. Então, nós temos Biografia do Leonardo da Vinci, pela Sophie Chauveau, e a Biografia do Shakespeare, pelo Claude Mortet. Alto da Barca do Inferno, do Gil Vicente, Os Cadernos de Maud Laurie Bridge, A Escrava Isaura, do Bernardo Guimarães, Os Sofrimentos do Jovem Werther, do Goethe, As Aventuras de Tom Sawyer, do Mark Twain, Walden ou A Vida nos Bosques, do Henry David Thoreau, A Jangada, do Júlio Verne, O Capote, do Gogol, Da Terra à Lua, do Júlio Verne, A Ilha do Doutor Moreau, do H.G. Wells, A Celestina, do Fernando de Rojas, A Dama das Camélias, do Alexandre Dumas Filho, A Cidade e as Serras, do Eça de Queiroz, Sonho de uma Noite de Verão, A Megera Domada, Otelo, Noite de Reis e Macbeth, todos lidos em um vlog aqui no canal. Agora a gente está aqui na outra seção de prateleiras que tem do lado da cama, que eu vou mostrar antes de mostrar a estante e a estante de mangás que fica bem ali. Então, a iluminação aqui vai ficar um pouco esquisita porque a gente tá contra a janela. Então, aqui a gente tem uma pilha de livros, que são livros em inglês. Eu deixo eles aqui em cima porque eu quase não pego neles. Então, aqui a gente tem The Wood, da Chelsea Bobulski. These Witches Don't Burn. Tem A Fantástica Fábrica de Chocolate aqui também. E assim, eu não sou leitora de livros em inglês, então eu tenho livros que eu considero que vão ser fáceis pra justamente ir me treinando. Aqui também tem The Witches, do Roald Dahl. Aqui nós temos Ponte para Terabithia. A Teia de Charlotte. Inclusive saiu a edição em português com essa mesma capa. Eu comprei justamente por causa dessa capa que eu queria, mas ainda não li. E por último, aqui nessa pilha de livros em inglês, o único que eu li, que foi Rain Rain. Tem um vlog aqui no canal, inclusive, lendo. Foi uma experiência muito boa, porque eu não imaginava que seria tão fácil. Daí aqui tem alguns livros, assim, tipo de terror, suspense. Alguns eu já li, alguns eu ainda não li, outros eu não sei o que fazer com eles. Então, vamos lá. Inclusive, eles ficam aqui justamente porque é um tipo de um livro, gênero que eu não pego muito, então eles ficam aqui nesse nicho mais alto. Começando pela biografia da Agatha Christie, publicada pela HarperCollins. Sweeney Todd, o Barbeiro Demoníaco de Fleet Street, esse aqui eu já li, amo inclusive o livro e o filme. O Vilarejo, do Rafael Montes, também já li. Estrada da Noite, do Joey Hill, nessa edição nova de capa dura, eu li já, mas em outra edição. Nobreza de Sangue, uma mini biografia sobre o Vlad, o Empalador, e Elizabeth Báthory. Li recentemente também, tem vlog aqui no canal já. Serpentário, do Felipe Castilho, esse eu ainda não li. O Que Aconteceu com Anne, fiquei tão hypada do pessoal falando tanto dessa autora. Comprei, até hoje não li. O Sorriso da Hiena, do Gustavo Ávila, também não li ainda. A Casa Assombrada, do John Boyne. Eu queria que tivesse um contador automático para colocar aqui no vídeo de livros lidos e não lidos. E um contando também livro por livro que eu tô mostrando pra gente ver quantos livros eu tenho oficialmente aqui. Mas eu não vou fazer isso na edição manualmente. Então fiquem aí com essa dúvida. Tem aqui também A Maldição de Long Lankin, que também li recentemente em outubro. A Nona Configuração, do William Peter Blatty, que é o mesmo autor de O Exorcista. Anatomia de um Escândalo, da Sarah Vaughan, como dá pra ver aqui, tem adaptação na Netflix. Ainda não li, nem assisti. O Chalé no Fim do Mundo, que saiu o filme recentemente. O livro não é tão recente assim, mas a editora acabou mandando por causa do filme que estava saindo. Esse aqui eu fiquei curiosa pra ler. Mais um livro da Agatha Christie, O Cão da Morte, é um livro de contos. Amigo Imaginário, do Stephen Chbosky, também não li ainda, mas eu li o outro livro dele, As Vantagens de Ser Invisível. Você Nasceu Pra Isso, da Michelle Sachs. A Estrada da Noite, do Joe Hill, foi nessa edição aqui que eu li. O Pacto, também do Joey Hill, já li e já assisti o filme, inclusive, com o Daniel Radcliffe. Não recomendo muito o filme, mas o livro é bom. A Filha do Louco, que é tipo um reconto da Ilha do Dr. Moreau. Esse aqui eu li também, é um pouco pesado.
Pecados Mortais, da Maria Grund. A Garota do Lago, esse aqui eu comecei a ler só, mas não fui muito pra frente. As Elisas, da Sarah Shepard, mesma autora de PLL. E esse aqui eu só deixo aqui porque ele é um thriller com uma autora. Tipo, a personagem é uma autora. Então, entra naquela coisa de livros sobre livros que eu gosto. E aí aqui a gente tem essa pilha que fica segurando os livros nessa ponta. E eu vou tentar mostrar sem deixar tudo cair. Inclusive eu, né? Sem me deixar cair na escada. Vamos lá. Terceiro volume da série de Five Nights at Freddy's, A Última Porta. Já li, maravilhoso, queria assistir o filme que saiu agora. Temos aqui o volume 2, Os Distorcidos. E o volume 1, Olhos Prateados. Um Passado Sombrio, do Peter Straub. A Corrente, do Adrian McKinty. Mundo em Caos, do Patrick Ness. Defensor. A Volta da Chave, da Ruth War. O Telefone Preto, do Joey Hill, é um livro de contos também. Valsa Maldita, da Tess Garrett, esse aqui também eu já li, tem vlog aqui no canal, bem antigo. E por fim, Piano Vermelho, do Josh Malerman, mesmo autor de Caixa de Pássaros, não li nenhum nem outro. Aqui na prateleira de baixo, vou começar por essa pilha. Todas as Coisas Belas, do Matthew Quick. O Menino que Perdeu a Magia, da Sally Borges. As Vantagens de Ser Invisível, do Stephen Chbosky, que foi o que eu li lá do autor de Amigo Imaginário. Condenada, do Chuck Palahniuk, que esse é o volume 1. As Garotas que Eu Fui, da Tess Sharp, muito bom também. Um Milhão de Finais Felizes, do Vitor Martins. Nathalie e Sua Vontade Idiota de Agradar Todo Mundo, da Thalita Rebouças. Mais do que Palavras Podem Dizer, da Bridget Kemmerer, muito bom também. Sua Alteza Real, da Rachel Hawkins. E Como Sobreviver à Realeza, que é o primeiro volume dessa duologia. Bom que dessa pilha eu já li praticamente todos, parece até que eu sou leitora. O único que eu não li dessa pilha é esse daqui de Natal, que eu sempre guardo pro Natal. Daí aqui a gente tem Warcross, da Mary Lou. Uma Coisa Absolutamente Fantástica, do Hank Green. Adulta, da Tiffany D. Jackson. A Menina que Não Sabia Ler, do John Harding. A Improvável Jornada de Harold Fry, da Rachel Joyce. Aqui quem fala é Albert Einstein, de R.J. Gedney. Tudo que é Sólido Desmancha no Ar, de Derek McKeown. Os Planetas, da Dava Sobel. Mosquitolândia, do David Arnold. Garotas Tristes, da Lang Liv. Jane Austen Roubou Meu Namorado, da Cora Harrison. Meninas Selvagens, da Rory Power. O Condado de Citrus, do John Brandon. Os Pequenos Homens Livres, do Terry Pratchett. E Um Chapéu Cheio de Céu, também do Terry Pratchett. Robô Selvagem, do Peter Brown. O Caso da Mansão de Bowen, do Edgar Canteiro. Battle Royale, do Koshun Takami. Adrenalina Sombria, da Thaís Barros. Por um Corredor Escuro, da Lois Duncan. Riptide, Maré Bravia. E Dark Life, Vida Abissal, da Cat Falls. Tudo que Nunca Contei, da Celeste Ng. Clara Leprouch, do Stéphane Carlier. Flores para Algernon, do Daniel Keyes. Este é o Mar, da Mariana Henriques. Verity, da Colleen Hoover. A Cor do Leite, da Nell Lishan. Recomendo muito esse livro aqui também. Enfim, Capivaras, da Louisa Gessler. A Morte do Adivinho, do Rudolf Fischer. Filme Noturno, da Marisha Peço. O Assassinato no Trem, as Irmãs Mitford Investigam, da Jessica Fellows. E aqui não tem uma pilha de livros segurando os livros aqui da ponta, só tem essa edição do Diário do Jack Estripador, da Shirley Harrison. Descendo aqui a gente tem esse cantinho meio Margaret Atwood, então começando com Poemas Tardios, O Conto da Aya, Vulgo Grace, esses três foram lidos. Os Testamentos, que é tipo uma continuação de O Conto da Aya, Colchão de Pedra, 9 Contos Perversos,
Alvos em Movimento, uma coletânea de trajetórias. A Odisseia de Penélope, esse aqui eu também já li. E aqui a gente tem o livro da Olga Tokarczuk, que é sobre os ossos dos mortos, também já li, maravilhoso. Aí aqui tem uma trilogia da Margaret Atwood, que eu não sei a ordem. Então nós temos O Ano do Dilúvio, Madadão e Oryx e Craig. Um Homem Chamado Wolf, do Frederick Bachman. E do mesmo autor tem Brit Marie Esteve Aqui. Exílio, da Christina Baker Klein. Quatro Vidas de um Cachorro. A Promessa de um Amigo. Juntos para Sempre. E A Caminho de Casa. Inclusive, adoro os filmes, mas não tenho coragem de ler os livros. Ponte, da Charlene Theo. O Silêncio dos Livros, do Fausto Panicati. Os Sete Maridos, de Evelyn Hugo, da Taylor Jenkins Reid. O Sétimo Unicórnio, da Kelly Jones. Os Prós e os Contras, de Nunca Esquecer. O Amor que Partiu o Mundo, da Emily Henry. Frank e o Amor, do David Yung. Os Oito Disfarces de Otto. Quebrando o Gelo, da Hannah Grace. Amanhã, Amanhã e Ainda Outro Amanhã, da Gabrielle Zevin. Os Segredos da Felicidade, da Lucy Diamond. A Memória da Árvore, da Tina Wallis. A Ilha das Sete Luas, do Marcus Sedgwick. Lembra Aquela Vez, do Adam Silveira. Antropoceno, Notas sobre a Vida na Terra, do John Green. Momo, do Michael Hind. Esquecer o Natal, do John Grisham. Holy Cow, do David Duchovny. Pequenos Incêndios por Toda Parte, da Celeste Ng. O Último Adeus, da Cynthia Hand. E segurando todo mundo ali na ponta, tem esse box de Asiáticos Podres de Ricos. Asiáticos Podres de Ricos é o volume 1. Namorada Podre de Rica é o volume 2. E Problemas de Gente Rica é o volume 3. E essa foi a prateleira de livros, assim, mais jovens, tirando Margaret Atwood aqui com um pouco de distopia, drama, histórico, enfim. Então aqui tem umas coisas mais jovens, tipo, tem uns YAs, umas coisas mais adultas, enfim. Meio misturado, mas faz sentido. E vamos agora para a prateleira dos romances de época, que continua aqui embaixo. Então são duas prateleiras de romance de época. Começando por essa pilha, aqui a gente tem uma série da Lorraine Heath com Amor de um Duque, A Filha do Conde, Tentação do Bastardo, Fascínio da Nobreza, Desejo e Escândalo, A Sedução da Duquesa, completamente fora de ordem. Temos aqui Nove Regras a Ignorar Antes de Se Apaixonar, da Sarah McLean, o livro 1 da trilogia, se eu não me engano, Os Números do Amor. E aqui tem Esperança, da Leslie Pierce. Daí, a partir daqui, até o final da prateleira, é só Julia Quinn. Na verdade, antes de mostrar os livros da Julia Quinn, eu vou mostrar um livro que tá aqui em cima, quase não cabendo. Que é O Amor de Penélope, da Georgette Heyer. Então, da Julia Quinn, eu tenho aqui Mais Lindo que a Lua e Mais Forte que o Sol, da duologia das Irmãs Lindon. Como Agarrar uma Herdeira e Como Se Casar com um Marquês, da duologia Agentes da Coroa. Completamente fora de ordem a série dos Rokesby, mas aqui a gente tem Uma Noiva Rebelde, que é o volume 4. Um Cavalheiro a Bordo, volume 3. O volume 1, Uma Dama Fora dos Padrões. E o volume 2, Um Marido de Faz de Conta. Vocês perceberam que ao longo desse bookshelf tour tem um monte de livro fora de ordem, né? Principalmente de séries e autores separados também. Mas é porque eu tô deixando bagunçado, porque eu vou limpar e organizar tudo certinho quando eu for decorar pro Natal. Então, nem tô me esquentando com isso agora. Mas saibam que eu não sou assim. Na trilogia Bevelstoke, eu tenho História de um Grande Amor, primeiro volume.
O que Acontece em Londres, volume 2, e o volume 3, 10 Coisas que Eu Amo em Você. Tem essa duologia da Dama Mais Apaixonada e a Dama Mais Desejada, que é da Julia Quinn, com mais duas autoras. Quatro Amores na Escócia, da Julia Quinn, com mais três autoras também. Aí aqui eu tenho a série dos Smite Smith. O volume 1, Simplesmente o Paraíso, autografado. Uma Noite como Esta, o volume 2, também autografado. O volume 3, A Soma de Todos os Beijos. E o volume 4, Os Mistérios de Sir Richard. Nada Escapa, Lady Whistledown. E Lady Whistledown Contra Ataca. Crônicas da Sociedade, de Lady Whistledown. Esse daqui são só as duas histórias que a Julia Quinn escreveu nesses outros dois livros aqui. Como ela escreveu com outras autoras, né? Então, assim, fizeram um volume separado só para as histórias dela. E aqui, não pode faltar, a gente tem a série dos Bridgertons. Então, o volume 1, O Duque e Eu. O volume 2, O Visconde que Me Amava. O volume 3, Um Perfeito Cavalheiro. O volume 4, Os Segredos de Colin Bridgerton. O volume 5, Para Sir Philip com Amor. O volume 6, O Conde Enfeitiçado. O volume 7, Um Beijo Inesquecível. O volume 8, A Caminho do Altar. E o volume 9, E Viveram Felizes para Sempre. E aqui no cantinho, segurando todo mundo, tem alguns romances de banca e mais edições dos Bridgertons em edição de colecionador. Num Castelo Escocês, da Lynn Stone. Orgulhosa e Destemida, da Suzanne Berkley. Sob o Encanto do Amor, da Ruth Langan. A Deusa do Gelo, da Deborah Lee Brown. E nas edições de colecionador dos Bridgertons eu tenho o volume 1, O Duque e Eu. O volume 2, O Visconde que Me Amava. O volume 3, Um Perfeito Cavalheiro. E o volume 4, Os Segredos de Colin Bridgerton. Nessa segunda prateleira de romance de época, a gente começa com alguns livros da Lisa Kleypas. Então, primeiro, a gente tem esse box dos Hathaways. O volume 1, Desejo à Meia-Noite. O volume 2, Sedução ao Amanhecer. O volume 3, Tentação ao Pôr do Sol. O volume 4, Manhã de Núpcias. E o volume 5, Paixão ao Entardecer. Todos já foram lidos e tem um vlog muito especial aqui no canal lendo todos eles de uma vez. Sério, morro de saudade dessa história. Terminei de ler essa série com vontade de começar tudo de novo e eu acho que é meu vlog preferido aqui do canal. Continuando com a série das Quatro Estações do Amor, tem Segredos de uma Noite de Verão, Era uma Vez no Outono, Pecados no Inverno e Escândalos na Primavera. Seguindo com a série dos Ravenels, aqui a gente tem o volume 1, Um Sedutor Sem Coração. O volume 2, Uma Noiva para Winterbourne. O volume 3, Um Acordo Pecaminoso. O volume 4, Um Estranho Irresistível. O volume 5, Uma Herdeira Apaixonada. E o volume 7, Uma Tentação Perigosa. E o último livro que eu tenho aqui da autora é De Repente, Uma Noite de Paixão. Da Georgette Heyer tem Fantasmas do Passado. Tem aqui também essa duologia da Loretta Chase, O Príncipe dos Canalhas e O Último dos Canalhas. A Costureira, da Kate Alcott, é um romance que se passa aí na época do Titanic. Achei bem interessante. Quer dizer, não que eu tenha lido, gostei do fato de se passar na época do Titanic. Amor de Redenção, da Francine Rivers. Os Sinos da Agonia, do Altran Dourado. O Campeão, de Lady Isabel, da Carol Townend. Os Segredos dos Olhos, de Lady Clare. Cartas para uma Falsa Dama. Da Suzanne Enoch, tem aqui Como Se Vingar de um Cretino. Como Encantar um Canalha. E Como Salvar um Herói.
da Hannah Howell, tem aqui O Destino das Terras Altas, primeiro volume, da trilogia Os Murrays. Da Paola Alexandra tem Volte Para Mim. A Duquesa, da Danielle Steele. Romance Entre Rendas, da Loretta Chase. Esse é o quarto livro da série As Modistas. Terceiro volume dessa série, Volúpia de Veludo. Uma Noite Para Se Entregar, da Tessa Dare. É o primeiro volume da série Spindle Cove. Aqui tem a série do Clube dos Sobreviventes, da Mary Bellog. Então tem o volume 1, Uma Proposta e Nada Mais. O volume 2, Um Acordo e Nada Mais. O volume 3, Uma Loucura e Nada Mais. O volume 4, Uma Paixão e Nada Mais. O volume 5, Uma Promessa e Nada Mais. O volume 6, Um Beijo e Nada Mais. E o volume 7, Um Amor e Nada Mais. Da Sarah McLean tem aqui outro livro dela, do Clube dos Canalhas. Esse é o volume 4, Nunca Julgue Uma Dama pela Aparência. Da Paula Braxton tem aqui A Feiticeira do Inverno. Belle Époque, da Elizabeth Ross. Maravilhoso, melhor romance de época que eu já li. E Segurando Todo Mundo aqui tem o box da trilogia dos Príncipes. O Príncipe Corvo é o primeiro volume. O segundo volume, O Príncipe Leopardo. E o terceiro volume, O Príncipe Serpente. Passados os romances de época, agora a gente tem os romances históricos. Começando com esse box da trilogia A Busca do Graal, do Bernard Cornwell. Então, o primeiro volume é O Arqueiro. O segundo volume é O Andarilho. E o terceiro volume é O Herege. Mais uma trilogia do autor aqui, a trilogia das Crônicas de Arthur. O primeiro volume é O Rei do Inverno. O segundo volume é O Inimigo de Deus. E o terceiro volume, Excalibur. Trilogias já foram lidas. 1356, essa aqui é uma espécie de spin-off ou prequel da trilogia Em Busca do Graal. Azincourt, O Condenado, Stonehenge. Aqui tem mais uma trilogia das Crônicas de Starbuck. Tem o primeiro volume, Rebelde. O segundo volume, Traidor. E o terceiro volume, Inimigo. Saiu um quarto volume, então não é mais uma trilogia. Daí aqui tem dois livros da Philippa Gregory. Marés Sombrias e Terra das Marés. Aqui sendo exibido com a capa para frente, simplesmente pela beleza, nós temos Nórdicos, Mitos e Sagas, O Triunfo dos Leões e Os Leões da Sicília, dois volumes da saga da família Florio, da Stefania Auk. E tem mais uns romances de época aqui nesse cantinho também. O Duque Solteiro, volume 2, da série da Dinastia dos Duques. E Projeto Duquesa, que é o volume 1. Aqui tem uma trilogia da Judith McNabb. Então tem Algo Maravilhoso, eu não sei a ordem desses livros. Alguém para Amar. E Agora e Sempre. A Serpente de Essex, da Sarah Perry. E aqui vemos que claramente nada segura os livros. Elizabeth I, uma biografia da Lisa Hilton. E temos aqui também a biografia da Maria Antonieta, pelo Stephen Zweig. Aqui na prateleira de baixo a gente tem mais alguns livros históricos e algumas biografias também de figuras históricas. Então aqui na ponta, na esperança de segurar alguma coisa que não segura nada, a gente tem A Espada e a Chama, da Pamela Hill. Excalibur, que é um livro de contos. E Medieval, que também é um livro de contos. Os Venenos da Coroa, do Maurice Druon. E A Rainha Estrangulada. Esses dois livros fazem parte de uma série. E eu não faço ideia de onde tem mais dessas capas para vender. O Estranho Mundo de Jack, da coleção Vintage da Disney. E O Rei Leão. Aqui eu tenho uma série de livros mais medievais e três livrinhos que só couberam aqui. Então nós temos
Uma Vida Interrompida, da Etty Hillerson. Ele é assim mesmo, o título fica atrás. Isso aqui é tipo o Diário de Anne Frank. O Martelo das Feiticeiras, do Malleus Maleficarum. Heróis e Maravilhas da Idade Média, do Jacques Le Goff. E aqui tem a série, na verdade a saga, Plantageneta, da Jean Plaidy, que é Prelúdio de Sangue, o primeiro volume. O Crepúsculo da Águia é o segundo volume. O Coração de Leão é o terceiro volume. O Príncipe das Trevas é o quarto volume. A Batalha das Rainhas é o quinto volume. A Rainha de Provence é o sexto volume. Eduardo I é o sétimo volume. As Loucuras do Rei é o oitavo volume. O Juramento do Rei é o nono volume. E Passagem para Pontefract é o décimo volume. Continuando com alguns livros históricos, a gente tem aqui Os Filhos do Graal, do Peter Berlin. Meu Muito Querido Pedro. Viva Chama, da Tracy Chevalier. E A Dama e o Unicórnio, também da Tracy Chevalier. O Infame Clube Vitoriano das Mulheres Livres, um livro de contos. A Infanta Carlota Joaquina, da Christiane Thame. Independência, a História Não Contada, do Paulo Rezutti. Memórias de Carlota Joaquina, Amante do Poder, do Marcílio Calzotti. Napoleão, Uma Vida, do Vincent Cronin. Charlotte Sofia, Um Romance, da Tina Andrews. Nicolau e Alexandra, do Robert K. Massey. Aristocratas, da Stella Tilliard. Catarina, a Grande, Retrato de uma Mulher, também do Robert K. Massey. Ken Follett, com Notre Dame, A História de uma Catedral. Temos Filipa Gregory, perdida aqui, com a irmã de Ana Bolena. Marco Antônio e Cleópatra, da coleção Os Senhores de Roma, de Alan Massey. Mary Stuart, uma ficção baseada na história, do Alexandre Dumas. Anjos das Sombras, da Carlin Cohen. Catherine, da Anya Seton. E Os Pilares da Terra, do Ken Follett. E agora nós temos a última prateleira desse lado do quarto, tá? Chegamos aí mais ou menos na metade do vídeo ainda. Então aqui eu tenho alguns livros de mitologia e mais alguns livros históricos. Começando por esse box dos melhores contos e lendas nórdicos. Então tem dois volumes. O volume de contos e lendas. E o volume de mitos e sagas. Crônicas dos Nove Reinos, da Lili Marli Beschert. Os melhores contos e lendas eslavos. Em dois volumes também. O volume de contos populares eslavos e o volume de mitos e lendas eslavos. O Panteão Egípcio. O livro celta da vida e da morte, um guia ilustrado de deuses, heróis, druidas, fadas, terras misteriosas e a sabedoria dos povos celtas. O Rei Leão, nessa edição de contos de ouro da Disney, é uma coleção gigantesca. Esse aqui é o volume 1, mas foi o único que me interessou, porque é do Rei Leão, né? Então, assim, convenhamos. As mais originais histórias da mitologia galesa, da Carmen Seganfredo. Fúria Nórdica, Sagas Vikings, da Carmen Seganfredo também, e A.S. Frantini. E as melhores histórias da mitologia celta, do A.S. Frantini. Mitologia Nórdica, Lendas dos Deuses, Sagas e Heróis. Mitologia Clássica, Lendas do Mundo Antigo. Deuses de Dois Mundos, O Livro da Morte, do P.J. Pereira, que traz a mitologia iorubá. O Cálice de Sangue, volume 3, da Trilogia das Crônicas do Rei Arthur, do M.K. Hume. Trilogia de Merlin, da Mary Stuart, primeiro volume é A Caverna de Cristal. O segundo volume, As Colinas Ocas. E o terceiro volume é O Último Encantamento. A Menina que Roubava Livros, do Marcos Zusak. A Redenção de Alexander Seton, da Shona McLean. Da série da Guerra das Rosas, do Conway Gulden, eu tenho o primeiro volume, Pássaro da Tempestade. E o segundo volume, Trindade. Do Ken Follett, nós temos aqui O Crepúsculo e a Aurora. Coluna de Fogo. E tem esse box de Mundo Sem Fim,
dividido em dois volumes. Os dois volumes são iguais. Da série Kingmaker, eu tenho aqui... Eu não sei que volume é esse. Eu acho que é o primeiro, Uma Jornada no Inverno, do Toby Clements. E tenho aqui o volume 2, eu acho, ou 3, Almas Divididas. Escondido porque o box que eu tirei de Mundo Sem Fim fica bem aqui. Então ali atrás tem alguns livros. O Lado Sombrio dos Contos de Fadas, da Karen Hueck. Mate-me, por favor, Uma História Sem Censura, do Punk. Minha Vida como um Ramone, do Mark Ramone. O Estranho Mundo, de Tim Burton, que fala sobre os filmes. Tem algumas imagens também. Barbie e o Império, da Mattel. E A História Bizarra da Literatura Brasileira, do Marcel Verrumo. Embaixo dessa última prateleira já tem o chão. E aí tem alguns livros aqui embaixo que não couberam em nenhum outro lugar. Inclusive, preciso achar logo um lugar para eles. Então aqui a gente tem um box dos 77 melhores contos do Hans Christian Andersen, o volume 2 e o volume 1, com ilustrações coloridas. E aqui tem esse box de Sherlock Holmes, obra completa. O volume 1, o volume 2, o volume 3 e o volume 4. Mil e uma séries de TV para assistir antes de morrer e o mil e um livros para ler antes de morrer. Agora vamos para as estantes. E ainda não acabou. Aqui vocês vão ver um pouquinho de poeira. Por causa daquilo que eu já falei, eu tô esperando decorar pro Natal para poder limpar tudo e decorar com tudo limpinho. Então aqui no topo dessa primeira estante tem a minha coleção da Anne Rice. Eu vou tentar não derrubar nada. Começando com um livro que não é da Anne Rice, que é A Enciclopédia dos Mortos-Vivos, do J. Gordon Melton. Quer dizer, o livro dos vampiros, A Enciclopédia dos Mortos-Vivos. Daí da Anne Rice tem aqui Violino, Cântico de Sangue, que já faz parte das Crônicas Vampirescas, Chore para o Céu, que não tem nada a ver com as Crônicas Vampirescas, O Vampiro Armand, Príncipe Lestat e os Reinos de Atlântida, Comunhão de Sangue, Uma História do Príncipe Lestat, Sangue e Ouro, também faz parte das Crônicas Vampirescas, e aqui com a capa que fica... Ai meu Deus, vai cair dos dois lados. Temos aqui Entrevista com o Vampiro, Vitório ou Vampiro, Pandora, A História do Ladrão de Corpos, Menoc, Sangue e Ouro nessa outra edição aqui, e Pandora também nessa outra edição. O Servo dos Ossos, A Hora das Bruxas, volume 1, nessa edição belíssima. A Hora das Bruxas, volume 2, Lesher, Tautos, A Hora das Bruxas, nessa edição, agora sim, belíssima, A Fazenda Blackwood, A Dádiva do Lobo, sim, Anne Rice não é só vampiros, também fiquei chocada, e Os Lobos da Invernia. Aqui a gente tem 13 melhores contos de vampiros, e aí tem um conto aqui dentro que é da Anne Rice. A Múmia ou Ramsés o Maldito. E aqui, como vocês já estão vendo, o Vampiro Lestat. Daí aqui tem uns livrinhos empilhados dela, da série da Bela Adormecida. Então aqui tem Os Desejos da Bela Adormecida. A Punição da Bela, que é o segundo volume. E A Libertação da Bela, que é o terceiro volume, e ainda falta o quarto. Aqui já na outra estante, a gente tem uma pequena coleção de Stephen King, ainda sou colecionadora recente, mas primeiro a gente tem esse volume aqui de Poderes das Trevas, do Bram Stoker,
Esse daqui é tipo uma versão sueca do Drácula, que provavelmente inspirou o Bram Stoker a escrever Drácula, alguma coisa do tipo. Temos aqui a pequena caixa de Gwendy, do Stephen King, com Richard Schismar. Joyland. Da trilogia do Bill Hodges, tem o primeiro volume, Mr. Mercedes. Achados e Perdidos. E o Último Turno. Contos de Fadas. A Coisa. A Hora do Lobisomem. Escuridão Total Sem Estrelas, que é um livro de contos. A Zona Morta. O Iluminado. E A Dança da Morte. Continuando, vamos para o primeiro nicho daqui, dessa primeira estante. Eu não vou fazer estante por estante, eu vou fazer as duas estantes de uma vez. Então eu vou gravar esses nichos de cima das duas estantes, depois os nichos de baixo das duas estantes, porque como elas são mais contínuas, né, fica uma bem juntinho da outra, fica mais fácil assim. Então aqui a gente tem um nicho com livros mais infantis, clássicos infantis. E tem esse Funko também do Simba, bonitinho, deixar ele aqui em cima. Aqui eu tenho essa coleção do Instituto Mojo, com O Livro da Selva, do Rudyard Kipling, Ilha do Tesouro, do Robert Louis Stevenson, O Jardim Secreto, do Francis Hodgson Burnett, As Aventuras do Pinóquio, do Carlo Collodi, Peter Pan e Wendy, do J.M. Barrie, Oz, do L. Frank Baum, e As Aventuras de Alice, do Lewis Carroll. Aqui no nicho do lado, eu já vou tirar os enfeites para facilitar a minha vida. Tem outra edição do Instituto Mojo, dessa vez, de Anne de Green Gables. E aqui tem esses livros virados, que são livros da autora de Anne de Green Gables. Tem algumas edições de Anne de Green Gables aqui no meio viradas, mas tem outros livros da autora também. Então eu vou, né, ter um trabalhinho pra desvirar eles aqui pra mostrar pra vocês, mas vamos lá. Tirar essa bandeira aqui também, que atrapalha. Começando com A Busca de Emily, da trilogia da Emily da Lua Nova, alguma coisa assim. A Escalada de Emily. Emily de Lua Nova, esse no caso é o primeiro volume. Kilmaine do Pomar. Eu ainda não li nenhum desses livros, mas pra mim todos eles passam a vibe de Anne. O Castelo Azul. Jane de Lantern Hill. Pet de Silver Bush. Esse é o primeiro volume da duologia. E A Senhora de Silver Bush, que é o segundo volume. Esses livros ficam virados porque eu acho eles muito coloridos. E aí eu acho que não combina muito assim. Então, para dar um destaque maior até para outros livros que tem aqui nesse mesmo nicho, eu acabo deixando eles virados assim. Dá pra ver lá do outro lado da estante também, então eu sei que livros que tem aqui. A Menina das Histórias, esse é o primeiro volume. E A Estrada Dourada, que é o segundo volume dessa duologia. Aí aqui começa a minha coleção de Anne de Green Gables, tá? Tem várias edições de Anne aqui. Começando por essa, que eu não sei de que editora que é. Tem esse selo Amo Ler, mas eu não sei a editora em si. Então o primeiro volume, Anne de Green Gables. Anne de Avonlea. E Anne da Ilha, esses três nessa edição. Eu ainda não vi outros volumes com essas capas, então por enquanto só esses três. Outra edição aqui que nós temos é essa da editora Prime, então o primeiro volume, Anne de Green Gables. O segundo volume, Anne de Avonlea, inclusive estou reassistindo a série pela quinta vez porque não tem nada de novo na Netflix para assistir. Anne de Ingleside, terceiro volume. Anne da Ilha é o quarto volume. Anne de Wind Poplars, quinto volume da série. E o sexto volume que eu tenho nessa edição, Anne e a Casa dos Sonhos.
A Chegada de Anne, que é uma versão mais adaptada para crianças e é toda ilustrada. E A Melhor Amiga de Anne também nessa edição adaptada e ilustrada. Aqui tem esse caderninho de récita, que faz parte da coleção do Instituto Mojo. Eu acho que tem uma peça durante a série de livros, e aí aqui tem os poemas e as músicas que os participantes, os alunos lá da escola participam da peça. E aqui tem O Caminho Alpino, a história da minha carreira, a autobiografia da autora da série da Anne de Green Gables. Aqui, eu não sei se dá pra ver daí. Dá. Tem uma pilha de livros com mais Annes. Então aqui a gente tem o volume 2 nessa edição da Novo Século. O volume 3, Anne da Ilha. O volume 4, Anne de Wind Poplars. E o volume 5, Anne a Casa dos Sonhos. Então tá faltando o volume 1 e o volume 6 nessa coleção. Aí aqui mais uma edição da Principes, tem Anne de Green Gables, o primeiro volume. Eu já vi que tem o segundo com essa capa aqui também, mas eu não sei se eu quero colecionar todas as capas dessa edição, porque né, são 6 livros, então fica muita coisa. E aqui eu tenho completa, 6 volumes, né, pelo menos, porque são vários volumes, acho que são mais de 10 livros, envolvendo os personagens de Anne, mas a série principal são 6 volumes. Então aqui eu tenho essa série nessa edição completa da Principes também, capa dura, Anne de Green Gables, Anne de Avonlea, Anne da Ilha, Anne de Wind Poplars, eu só li até Anne de Wind Poplars, tá? Anne e a Casa dos Sonhos e o 6º volume, Anne de Ingleside. Próximo nicho, aqui já é na outra estante, eu tenho esse nicho do Tolkien, então tem alguns livrinhos também repetidos aqui. Não me contento em ter um só de cada. Começando com essa edição do Hobbit, eu adoro essa capa, por isso que eu comprei essa edição também. Essa outra capa do Hobbit, que foi por onde eu li 2 vezes. Aí que a gente começa com as novas capas publicadas pela HarperCollins. A Batalha de Maldon e o Regresso de Beornot, não sei. O Silmarillion, A Natureza da Terra-Média, Contos Inacabados, Beren e Lúthien, A Queda de Gondolin, Árvore e Folha, Os Filhos de Húrin e A Queda de Númenor. Agora, dos livros da trilogia, eu tenho algumas edições, começando por essas de capa branca, A Sociedade do Anel, As Duas Torres e O Retorno do Rei, que foi onde eu parei de ler. Nas capas da série, que ficaram a coisa mais linda do mundo, sério, se tem uma editora que acertou em fazer capa de série, foi a HarperCollins. Então tem aqui A Sociedade do Anel, As Duas Torres, até o selo indicando que tem uma adaptação ficou bonito. E O Retorno do Rei. E tem aqui também essa edição em volume único, bem grandinha assim, básica. E aqui tem 3 livrinhos, Roverando, Mestre Gilles da Aldeia e Ferreiro do Bosque Maior. Aqui nesse canto tem a série da Roda do Tempo. Vai ser um pouquinho difícil de tirar eles daqui, mas vamos lá. Tirar esse amuleto. Eu tô lendo o primeiro volume, então ele não tá aqui. Então nós temos o segundo volume, A Grande Caçada. O terceiro volume, Dragão Renascido. O quarto volume, A Ascensão da Sombra. Todos bem pequenininhos, ainda bem. O quinto volume, As Chamas do Paraíso. O sexto volume, O Senhor do Caos. O sétimo volume, Uma Coroa de Espadas. E o oitavo volume, O Caminho das Adagas. Nesse próximo nicho tem meu box de Harry Potter e alguns livros de Crepúsculo
e mais alguns livros de Harry Potter. Esse box que eu tenho é da edição comemorativa, meu Deus, de 20 anos. Acho que são as capas mais bonitas que a Rocco já fez. Então nós temos aqui Harry Potter e a Pedra Filosofal, Harry Potter e a Câmara Secreta, Harry Potter e o Prisioneiro de Azkaban, Harry Potter e o Cálice de Fogo, Harry Potter e a Ordem da Fênix, Harry Potter e o Enigma do Príncipe, e o último volume, Harry Potter e as Relíquias da Morte. E por dentro ele é assim. Aí aqui, partindo para os livros de Crepúsculo, tem essa edição de Vida e Morte, que também tem o original Crepúsculo. Aqui tem Crepúsculo, o primeiro volume, e eu tenho essas jackets que eu comprei na internet. O site, infelizmente, não vende mais. Aqui eu tenho Amanhecer e Sol da Meia-Noite. Lua Nova e Eclipse estão na mesa porque eu tô lendo eles, então já já vocês vão ver. Dos outros livros do universo de Harry Potter, eu tenho Os Lugares Mágicos dos filmes de Harry Potter, O Livro dos Personagens de Harry Potter e Os Arquivos da Magia, a Bruxaria do filme Os Crimes de Grindelwald, da série de Animais Fantásticos e Onde Habitam. Achou que tinha acabado os livros do Bernard Cornwell? Temos mais das Crônicas Saxônicas aqui. O primeiro volume, O Último Reino. O segundo volume, O Cavaleiro da Morte. O terceiro volume, Os Senhores do Norte. O quarto volume, A Canção da Espada. O quinto volume, Terra em Chamas. O sexto volume, Morte dos Reis. Curiosidade, as capas se completam, eu acho isso o máximo. Não vejo a hora de ter todos para poder fazer a imagem toda. O sétimo volume, O Guerreiro Pagão. O oitavo volume, O Trono Vazio. E o nono volume, Guerreiros da Tempestade. Se eu não me engano, deve estar lá pro livro 13 essa série, ou mais até. Então eu só tenho até o volume 9. Vindo para a próxima estante, nesse nicho aqui do lado, tem alguns livros de capa dura. Começando com O Livro da Mitologia, do Thomas Bulfinch. Essa é a edição de Jane Austen, que tem 3 livros: Razão e Sensibilidade, Orgulho e Preconceito e Persuasão. E esse outro livro aqui, que tem mais 3 livros: Mansfield Park, Emma e a Abadia de Northanger. Aqui tem essa edição de A Dança da Floresta, da Juliet Marillier. E aqui tem mais alguns livrinhos da Jane Austen. Esse daqui, que não é da Jane Austen, mas tem a ver, Senhorita Austen, da Gil Hornby. Aqui tem Orgulho e Preconceito, nessa edição da Martin Claret. E essas edições individuais de cada livro. Então, a Abadia de Northanger. Essas edições de volume único ficam muito bonitas na estante, mas para ler é mais prático assim. Aqui tem Mansfield Park, Razão e Sensibilidade, Orgulho e Preconceito, Emma e Persuasão. Agora nós vamos para minha pequena coleção de Sarah J. Maas. Começando então por esse livro que está aqui na frente, Trono de Vidro, o segundo volume da série nessas novas edições de colecionador. E aí eu tenho aqui também o primeiro volume, A Lâmina da Assassina. Cidade da Lua Crescente, tem aqui o primeiro volume, Casa de Terra e Sangue. E o segundo volume, Casa de Céu e Sopro, que eu ainda não li. Aqui em cima tem o meu box de Acotar, Corte de Espinhos e Rosas, Corte de Névoa e Fúria e Corte de Asas e Ruína. E aí nós vamos para as edições de Trono de Vidro. Aqui tem esse box. Mas antes de mostrar o box, eu vou tirar esses livros aqui primeiro, para eles não ficarem caindo aqui em cima. Então temos A Lâmina da Assassina, Trono de Vidro, Coroa da Meia-Noite,
Herdeira do Fogo, Rainha das Sombras, Torre do Alvorecer e Reino de Cinzas. E aí aqui tem o box, então, que as lombadas se completam, né? Mas tá faltando um livro porque eu tô relendo. E aí o box é assim. Lâmina da Assassina. Eu tô relendo nessas edições mesmo, sem orelha. E assim, tá tranquilo, tipo, depois que volta o livro pro box, eles se acertam. Trono de Vidro. Coroa da Meia-Noite, cai o marcador. Herdeira do Fogo. Aí eu tô lendo Rainha das Sombras, que é o quinto volume. Império de Tempestades. Ah, é, caso vocês não tenham notado, eu não tenho Império de Tempestades nessas edições aqui da capa branca, porque eles eram divididos em dois tomos e eu acabei me desfazendo para depois comprar a versão no tomo único, mas tem essa daqui do box. Torre do Alvorecer e, por fim, Reino de Cinzas. Aqui nós temos mais alguns livros do Bernard Cornwell. Essa é a série do Tigre de Sharpe. Eu acho que tá na ordem, então o volume 1 é o Tigre de Sharpe. O volume 2, o Triunfo de Sharpe. A Fortaleza de Sharpe é o livro 3. Sharpe em Trafalgar, enfim. O quinto livro, A Presa de Sharpe. O sexto livro, Os Fuzileiros de Sharpe. O sétimo livro, A Devastação de Sharpe. O oitavo livro é A Águia de Sharpe. O nono livro é O Ouro de Sharpe. O décimo livro é A Fuga de Sharpe. Na verdade, aqui eu já não sei se está na ordem certa, porque eu sei que está faltando um livro. Provavelmente é o 12 ou o 13, eu não sei. Mas então nós temos também A Batalha de Sharpe e A Companhia de Sharpe, e eu sei que já saiu mais livros depois desse. Aqui no próximo nicho já começa a minha coleção da Dark Side. Eu vou mostrar esse livro que tá aqui em cima primeiro, pra já liberar. Minha Vida Fora dos Trilhos, da Claire Vanderpool. Aqui tem O Menino que Desenhava Monstros, Os Senhores dos Dinossauros, Medicina Macabra, do Thomas Morris, esse é o primeiro volume, Invasores de Corpos, do Jack Finney, A Garota da Casa ao Lado, do Jack Ketchum, Silvestre, é uma graphic novel, Mulheres Extraordinárias, é um livro sobre a Mary Wollstonecraft e a Mary Shelley. No Coração da Bruxa, da Genevieve Gornicek. Golem e o Gênio, da Helene Wecker. A Noiva Fantasma, da Yang Zishou. Mais uma edição de Orgulho e Preconceito, da Jane Austen. Crônicas de Morrigan. The Kiss of Deception, primeiro volume da trilogia. The Heart of Betrayal, o segundo volume. E The Beauty of Darkness, o terceiro volume. Da série Rastros de Sangue, tenho aqui Holmes, o Maligno, que é o quarto volume. O terceiro volume, O Grande Houdini. O segundo volume, Príncipe Drácula. E o primeiro volume, Jack, o Estripador. E aqui do lado continua com os livros da Dark Side. Mais uma vez, tirando os enfeites antes, para facilitar a minha vida. Começando com três livros que não são da Dark Side, mas que eu deixo aqui porque eles têm uma estética parecida. Emily the Strange, Os Dias Perdidos. Carmilla. E A Morta Apaixonada. As Bruxas de Bessrock. Medo Clássico, do Edgar Allan Poe, esse é o volume 2. E esse é o volume 1. Crimes Vitorianos Macabros. Vitorianas Macabras,
Ed e Lorraine Warren, demonologistas, arquivos sobrenaturais. Grimório das Bruxas. Bruxa Natural, guia completo. Temos aqui o volume 1 de Livros de Sangue, do Clive Barker. E essa antologia macabra. Do Mark Lawrence, eu tenho aqui a Trilogia dos Espinhos, o primeiro volume, então, Prince of Thorns. Fora de Ordem, para variar, o terceiro volume, Emperor of Thorns. E o segundo volume, King of Thorns, foi onde eu parei. Passei da metade, mas tô sem coragem de continuar. E aí tem aqui a duologia da Guerra da Rainha Vermelha, Prince of Fools. E o segundo volume, The Liar's Key. Abominação, do Gary Vita. Do Andrew Piper, tenho aqui A Criatura, O Demonologista e Os Condenados. Os três já foram lidos e é muito bom. E agora esse cantinho aqui, que tem alguns livros mais infantis, assim, mas que também são bonitos, então eu tento deixar mais à vista, mesmo que esse cantinho fique escondido. Vou tirar primeiro os livros de Percy Jackson, que tem aqui, se eu conseguir. Tem aqui o primeiro volume, então, Percy Jackson e os Olimpianos, O Ladrão de Raios, o volume 2, O Mar de Monstros, o volume 3, Maldição do Titã, o volume 4, A Batalha do Labirinto, e o volume 5, O Último Olimpiano. Daí aqui tem esses três livros da Wish, de contos de fadas, ou de lendas, ou de mitos, nas versões originais. Então, primeiro tem Contos de Fadas em suas versões originais, Contos de Fadas Nórdicos e Contos de Fadas Celtas. E tem aqui também alguns volumes nessas novas edições que a HarperCollins está lançando das Crônicas de Nárnia, O Leão, a Feiticeira e o Guarda-Roupa, A Viagem do Peregrino da Alvorada, Príncipe Cáspia e A Cadeira de Prata. Estamos nos aproximando do chão agora. Mostrar esses aqui de cima primeiro. Ah, nossa, que bagunça. Temos aqui o livro 1 de Wild Cards, O Começo de Tudo. E o livro 2, Ases nas Alturas. Daí aqui em cima também tem o primeiro volume da série Perdida, que eu deixo de fora do box para me lembrar de que eu quero muito ler antes de assistir o filme. E aí aqui eu tenho o box. Então aqui tem o volume 2, Encontrada. O volume 3, Destinado. O volume 4, Prometida. O volume 5, Desencantada. E o volume 6, Indomada. E aqui tem a série de Outlander. Esses livros estão virados para o outro lado porque as lombadas deles são diferentes dessas que eu tenho aqui. Na verdade, só desses três que é diferente, esse aqui não. Mas como ele fica longe dos outros, então eu resolvi virar. Que eu tenho agonia dessas coisas que não combinam. Então nós temos aqui o primeiro volume, A Viajante do Tempo, que eu já li. O segundo volume, A Libélula no Âmbar, que eu também já li. Tá vendo como a lombada é diferente? Eu acho que fica feio. Então eu deixo virada lá pro outro lado. O terceiro volume, O Resgate no Mar, que eu também já li. O quarto volume, Tambores do Outono, que eu estava lendo. Li 100 páginas e parei. O quinto volume, A Cruz de Fogo. O sexto volume, Um Sopro de Neve e Cinzas. O sétimo volume, Ecos do Futuro. E o oitavo volume, Escrito com o Sangue do Meu Coração. Mais um Funko. E aqui a gente tem a continuação da série de Wild Cards, que tinha dois volumes ali em cima de Outlander. Mas eles ficam aqui. Então tem o volume 3, Apostas Mortais. O volume 4, Ases pelo Mundo. O volume 5, Jogo Sujo. O volume 6, As na Manga. O volume 7, A Mão do Homem Morto. O volume 8, Luta de Valetes. E o volume 9, Guerra aos Coringas. E, na verdade, eles só estavam virados pro outro lado por causa da decoração de Halloween. Mas eu já tirei a decoração, então agora eles podem ficar normalmente, assim, virados pra frente. Mais uma vez, vindo pra estante do lado, nesses dois próximos nichos tem a minha coleção de Star Wars. Aqui a gente tem uma X-Wing, que eu já vou tirar.
primeiro livro, então, da coleção, essa trilogia em volume único, nessa capa brilhosa, já nem brilha mais tanto. Temos aqui Phasma, que já está sendo publicada pela Universo Geek. Estrelas Perdidas, da Claudia Gray, esse aqui eu já li. A trilogia eu também já li. A Princesa, o Cafajeste e o Garoto da Fazenda, eu ainda não li. Cuidado com o Lado Sombrio da Força, também não li. A maioria dos livros de Star Wars eu ainda não li. Então Você Quer Ser um Jedi, que eu tava fazendo um projetinho de Star Wars e eu parei, e agora eu só pego assim quando dá vontade, e aí eu continuo pegando na ordem dos livros que eu separei pro projeto. Aqui a gente tem Império e Rebelião, O Fio da Navalha, da Martha Wells, também pelo Universo Geek. E a partir daqui, todos são publicados pela Aleph. Então nós temos Traum, do Timothy Zahn, esse daqui eu já li. Legado de Sangue, da Claudia Gray, esse aqui também eu já li. Kenobi, do John Jackson Miller, também já li. E o último que eu já li, Um Novo Amanhecer, também, do John Jackson Miller. A partir daqui eu não li mais nenhum. Então a gente tem Darth Plagueis, do James Luceno. Lordes do Sith, esse aqui é a joia da minha coleção. Aliás, esse livro só tá aqui por causa da Haru, que é uma seguidora, amiga, inscrita de anos aí do canal, que achou esse livro pra mim. Então, sério, maravilhosa. Tarkin, do James Luceno. Marcas da Guerra, da trilogia Aftermath, esse é o volume 1. O volume 2, Dívida de Honra. E o volume 3, Fim do Império. Battlefront, do Alexander Fred. Herdeiro do Império. Ascensão da Força Sombria, que é o segundo volume da trilogia de Traum. Herdeiro do Império é o primeiro volume, no caso. E o Último Comando, que é o terceiro volume dessa trilogia. Canalhas, do Timothy Zahn. Armadilha do Paraíso, da trilogia Han Solo. Esse é o primeiro volume e, aparentemente, essa trilogia não será terminada. Sombras do Império, do Steve Perry. Provação, do Troy Denning. Mais uma trilogia, série, não sei, que não será concluída. É a série X-Wing, esse é o primeiro volume, Esquadrão Rogue, do Michael Stackpole. Troopers da Morte, do Joe Schreiber. E Herdeiro do Jedi, do Kevin Hearn. E eu só não compro mais livros pra minha coleção de Star Wars. Primeiro, porque eu não tô lendo nem os que tem aqui ainda. E segundo, porque boa parte desses eu comprei por R$10 no site da Aleph, quando eles estavam fazendo limpa, né, das edições que tinham por lá. E agora que tá sendo publicado pelo Universo Geek, os livros estão bem caros, tipo, coisa de mais de R$40. Então eu tô dando uma maneirada. Chegamos ao último nível das estantes, então, mais próximo do chão. Aqui nesse nicho eu tenho alguns livros mais infantis, começando por essa pilha aqui em cima de livrinhos da Hora do Espanto. O Fantasma do Porão, O Mistério da Carroça, O Castelo dos Fantasmas, O Cálice de Ouro, O Piano, Bilhete do Além, O Doutor Morte, O Poço dos Desejos, O Segredo dos Vizinhos, O Carrasco, Beijo Sinistro, O Coveiro, A Cadeira de Balanço, O Espantalho, e aqui tem essa edição de Raposas e Fazendeiros, do Roald Dahl. Mas os livros de Hora do Espanto ainda não acabaram. Aqui tem mais algumas edições. A Fuga de Edgar, O Soldado Fantasma, O Teatro das Bruxas, Garoto Pobre e O Escritor Fantasma. E esses são todos os livros da Hora do Espanto que eu tenho. É que nesse nicho ainda tem Assustadora Estela e a Escola Noturna, esse é o primeiro volume. No Tempo dos Feiticeiros, da Cressida Cowell, esse é o primeiro volume dessa série. E No Tempo dos Feiticeiros, Duas Vezes Magia, é o segundo volume. E aqui a gente tem a série de Como Treinar o Seu Dragão, com o primeiro volume, Como Treinar o Seu Dragão.
O segundo volume, Como Ser um Pirata. O terceiro volume, Como Falar Dragonês. O quarto volume, Como Quebrar a Maldição de um Dragão. O quinto volume, Como Mudar uma História de Dragão. O sexto volume, Guia do Herói para Vencer Dragões Mortais. E o sétimo volume, e até onde eu li, Como Navegar em uma Tempestade de Dragão. Como Partir o Coração de um Dragão. Como Roubar a Espada de um Dragão. Como Pegar a Joia do Dragão. E Como Treinar o Seu Viking. Aqui do lado já começa a minha coleção de livros do Clube de Literatura Clássica. Então, primeiro, nós temos Crime e Castigo, do Dostoiévski. A Divina Comédia, do Dante Alighieri, que está lida. Tem aqui a Divina Comédia Ilustrada, que veio de brinde na edição da Divina Comédia. Os Trabalhadores do Mar, do Vitor Hugo, que também foi lida. E O Último Dia de um Condenado, que veio junto com Os Trabalhadores do Mar. Dom Casmurro, do Machado de Assis, que também foi lido. E Contos do Casmurro, que é o livro que veio com Dom Casmurro. Dom Quixote, do Miguel de Cervantes, que eu tentei ler nessa edição, mas não foi pra frente. E essa edição aqui, ilustrada com, né, todas as ilustrações de Dom Quixote. Hamlet, do Shakespeare. E Rei Hamlet, do Saxo Grammaticus, que veio junto com Hamlet. Um Diário do Ano da Peste, do Daniel Defoe. E A Peste Escarlate, do Jack London, que veio junto com O Diário do Ano da Peste. Jerusalém Libertada, do Torquato Tasso. E Torquato Tasso, pelo Johann Wolfgang von Goethe, que veio junto com o outro livro. A Letra Encarnada, do Nathaniel Hawthorne. Eu já li esse livro, mas não nessa edição. Aqui eu tenho essa edição com ilustrações do Paraíso Perdido. E Contos Bizarros, quatro contos bizarros que veio junto com A Letra Encarnada. Continuando com o Clube de Literatura Clássica, aqui eu tenho essa edição do Charco do Diabo, da George Sand, que veio junto com um outro livro que não tá aqui, porque ele tá separado, como meta pro ano que vem. Michael Collas, do Heinrich von Kreis, alguma coisa assim. E Príncipe Frederico de Hamburgo, do Heinrich von Kleist também. Aqui tem Cadernos do Subsolo, do Dostoiévski, que veio junto com a edição de Crime e Castigo, mas tá separado, não sei porquê. Orestia, de Ésquilo. E A Vingança de Agamenon. Oliver Twist, do Charles Dickens. E um livro de contos, do Charles Dickens. Aqui tem esse livrinho ilustrado, que veio junto com Fausto, do Goethe. O Enjeitado, da Charlotte Brontë, que também veio junto com outro livro que não tá aqui. Frankenstein, da Mary Shelley. E O Estranho Caso de Dr. Jekyll e Mr. Hyde, que veio junto com Frankenstein. Obras Completas, de Virgílio. Aí aqui tem Juventude, do Joseph Conrad, que veio junto com um outro livro que também não tá aqui. Ifigênia em Áulide e Ifigênia entre os Tártaros, do Eurípides. E Ifigênia, do Francisco Dias Gomes. Daí aqui tem os livros de outro clube, que não funciona mais como clube. Então nós temos A Letra Encarnada, que foi por onde eu li. A Casa das Sete Torres, também do Nathaniel Hawthorne. Mais uma edição de Orgulho e Preconceito. Mais uma edição de Moby Dick. Hamlet e Otelo, e Épicos Nacionais com o Uruguai e Caramuru. E aqui tem os livrinhos extras que vieram com esses livros. Então nós temos Antígona, que eu já li, Amor e Amizade, da Jane Austen, Contos de Melville, Cartas a Nathaniel Hawthorne, também do Melville, A Carta do Achamento do Brasil, e O Corvo. Mais um cantinho quase que inacessível aqui. Então aqui eu tenho Fábulas Cabulosas e Outras Histórias Subversivas. Temos A Cama da Gata de fundo, que ela não usa. Enola Holmes, O Caso dos Buquês Bizarros.
A Menina com a Estrela, Animorphs, A Invasão, volume 1, O Visitante, volume 2, O Encontro, volume 3, A Mensagem, volume 4, e O Predador, volume 5, falta o volume 6 ainda. Cheguei à conclusão de que eu vou ter que ficar segurando o celular, então tomara que eu não trema muito. Nesse primeiro nicho, no segundo e um pouquinho lá embaixo ainda, eu tenho a minha coleção de clássicos da literatura universal da Abril Coleções. Então aqui a gente tem o volume 24. Não vou ficar falando muito o número dos volumes, vou falar mais o título. O Primo Basílio, Judas o Obscuro, O Cristo Recrucificado, Moll Flanders, O Amante de Lady Chatterley, As Vinhas da Ira, Germinal, O Retrato de Dorian Gray, O Falecido Matias Pascal, Lady Barberina e A Outra Volta do Parafuso, Almas Mortas, Babbitt e Mrs. Dalloway e Orlando. Aqui na prateleira de baixo, temos Madame Bovary. Nossa, não dá pra ver. Novelas Exemplares, Decamerão, Eugênia Grandet, Os Três Mosqueteiros, Werther, Tom Jones, Lord Jean, A Vagabunda, O Sol Também Se Levanta, Retrato do Artista Quando Jovem, acho que esse foi o único da coleção que eu li, Tonio Kruger e A Morte em Veneza, Os Trabalhadores do Mar, Servidão Humana, Os Noivos e Viagens de Gulliver. Aqui eu tenho esse livro sobre... Ai, calma aí, Júlio, vem. Oh, meu Deus. Aqui eu tenho esse livro sobre a civilização dos germanos e dos vikings. Júlio Verne, que está desmaiado aqui com A Invasão do Mar. Essa edição dos Lusíadas. Moll Flanders. Essa edição do Vermelho e o Negro. Essa aqui já é outra coleção. Mulheres Apaixonadas, do D.H. Lawrence. Essa edição aqui, que tem vários, tipo, várias revistas, várias informações sobre cada autor dessa coleção. Nesse volume 3 aqui também tem. E aqui tem As Aventuras do Sr. Pickwick. Aqui tem mais uma edição dos Lusíadas. Júlio Verne, com Volta ao Mundo em 80 Dias. E 5 Semanas em Balão. Mais livros virados pro outro lado. Dessa vez não tem nada a ver com decoração de Halloween. É porque eu acho que as cores deles não combinam. Então aqui a gente tem o Retrato de Dorian Gray. Mais uma edição dos Lusíadas. Já li? Nunca li, mas tenho 3 edições desse livro. O Morro dos Ventos Uivantes e O Coração das Trevas. Aqui, como já deu pra ver, tem essa edição dos Sofrimentos do Jovem Werther. E aqui tem essa edição de Madame Bovary. Aqui nesse nicho ficam os meus livros do Oscar Wilde / O Retrato de Dorian Gray, que aqui não tem só O Retrato de Dorian Gray, tem outros livros do autor. E tem essas duas HQs intrusas aqui, porque eu ainda não me decidi o que fazer com elas. Então aqui a gente tem o volume 1 de Lore Olympus e o volume 2. Daí aqui tem esse box com as grandes obras de Oscar Wilde. O Retrato de Dorian Gray, O Marido Ideal e Outras Peças e Histórias de Fadas. Aqui tem essa edição do Retrato de Dorian Gray do Clube de Literatura Clássica. O Retrato de Dorian Gray pela Dark Side. O Retrato de Dorian Gray nessa edição da Biblioteca Azul. O Retrato de Dorian Gray nessa edição da Civilização Brasileira,
O Retrato de Dorian Gray, nessa edição da Biblioteca Alta Cultura. Daí tem esse box também do Oscar Wilde, pela Novo Século, que tem, além de O Retrato de Dorian Gray, outros dois livros. Então tem O Retrato de Dorian Gray, De Profundis e O Fantasma de Canterville. E aqui também tem Wilde, A Vida como Arte, A Arte como Espelho. Tem essa edição de O Retrato de Dorian Gray, da Via Leitura. Temos Dorian Gray na edição da Penguin Companhia. De Profundis, nessa edição que veio de brinde, com este aqui, do Clube Biblioteca Alta Cultura. Tem essa edição também da LPM Pocket. E tenho aqui Salomé, que é uma peça. E aqui nesse nicho, que fica bem perto da cama, quase escondido, tem algumas edições da Tag, e aqui tem duas edições do Clube da Trama. Então, da Tag, a gente tem Mapa de Sal e Estrelas, que eu comprei no Sebo. Tenho essa edição de Loucos por Livros, da Emily Henry. Essa aqui eu comprei no site da própria Tag, sem ser por assinatura. Foi na loja deles mesmo. E a partir daqui, eu já era assinante. Então, Uma Centelha na Escuridão. Exílio. Essa edição de A Bibliotecária dos Livros Queimados. Essa edição de Hadley e Grace. Criaturas Extraordinariamente Brilhantes. As Montanhas Cantam. A Conspiração do Violino. Esse livrinho aqui que veio de brinde com o livro do violino, que é Contos de Horror da América Latina. Esse aqui do Joey Hill, na verdade, eu não era assinante, eu comprei ele no Sebo. Que é Carrossel Sombrio, que eu li recentemente, inclusive. O Deserto Está Vivo, nessa edição do clube que a Trama tinha. E essa edição também de Flores da Morte. Recentemente também eu adquiri esse carrinho e saiu o vídeo, um dos últimos vídeos aqui do canal, é montando e organizando ele. Esses dois livros, esses dois andares, né, essas duas bacias aqui, estão com os livros virados porque são livros de metas que ainda não saíram aqui no canal. Então eu tô tentando manter suspense, quando sair vocês vão saber que livro que é e aí vocês acrescentam esses livros como se tivesse aparecido aqui no vídeo. Tá bom, mas eu vou mostrar por enquanto só os que estão ali embaixo. Mas nós temos Além da Porta Sussurrante, A Casa no Mar Cerúleo, Uma Loucura Discreta, Hazelwood, A Origem do Azar, Notas Suicidas de Belas Garotas, O Trono de Jasmim, Um Veneno Doce e Sombrio, Uma Magia Destilada em Veneno, Garotas de Sorte, Apaixonados pela Esperança, Elatzo, O Segredo Ancestral, O Fantasma de Cora, Destruidor de Espadas, Destruidor de Mundos, Academia de Vampiros, o primeiro volume, e Mil Navios para Troia. Então aqui a gente tem tipo uma história de amor, e O Legado de Chandler, A Cabeça Cortada de Dona Justa, O Refúgio, Nada para Ver Aqui, Uma Mulher Vestida de Sol,
e Alto da Compadecida, do Ariano Suassuna. Hotel Magnifique. É assim que se perde a Guerra do Tempo. Flores Feitas de Espinhos. O Canto Mais Escuro da Floresta. A Natureza das Bruxas. Pandora. As Águas Vivas Não Sabem de Si. O Guia do Cavalheiro para o Vício e a Virtude. Hoje, Depois, Amanhã. Antes de ir para a estante de mangás, que fica bem ali, vamos passar pela mesa para mostrar alguns livros que não estavam nas estantes, porque eles estão separados para serem lidos em breve. Então, como eu falei, que a edição de Eclipse estaria aqui, e aqui está ela. Cordialmente Cruel, da Maureen Johnson. A Escada Furtiva. E A Escrita na Parede, terceiro volume dessa trilogia. O Encanto dos Corvos, da Margaret Rogerson. Mais um livro de Star Wars aqui pra conta, Ahsoka. Amante Sombrio. A Livraria Mágica de Paris. O Passeador de Livros, nessa edição do Clube Intrínsecos. Biblioteca da Meia-Noite, o livro favorito do Felipe Neto. O Primeiro Beijo de Romeu. O Amor Não É Óbvio. Amêndoas. E Melissa. Agora sim, a estante de mangás. Aqui também tem alguns mangás virados por causa da decoração de Halloween, mas eu já tirei, então eu vou desvirar eles depois que eu mostrar pra vocês. Ou eu desviro logo? Vamos desvirar logo. Começando dessa ponta aqui, então, o volume 1 de Mo Dao Zuxi, o volume 3 de A Lanterna de Nyx, o volume 2 de Overlord, nessa edição que é um livro, o volume 7 de Overlord e o volume 11 de Overlord. E aqui também tem o volume 1 e o volume 11 de A Heróica Lenda de Arslan. Alita, volume 1. Alita, volume 2. Alita, volume 3. Alita, volume 4. Aí aqui tem uma outra série de Alita, Last Order. Esse aqui é o volume 2. O volume 3. E o volume 4. Daí aqui tem alguns mangás que vocês devem ter visto recentemente aqui pelo canal da série de Happiness. O volume 1. O volume 2. O volume 3. O volume 4, o volume 5, o volume 7, o volume 8, o volume 9 e o volume 10. E aqui também tem 4 mangás dessa série de Doubt, que é completa em 4 volumes. Então, o volume 1, a capa é praticamente a mesma. O volume 2, o volume 3 e o volume 4. Aqui eu tenho 5 volumes da série de Bestiários. Então, tem o volume 1, o volume 2, o volume 3, o volume 4 e o volume 5. Rosa de Versalhes, primeiro volume. Rosa de Versalhes, volume 4. Meu Deus, super na ordem. Rosa de Versalhes, volume 5. Rosa de Versalhes, volume 2. E o volume 3, maravilhosos, inclusive. Aqui tem 2 volumes aleatórios de uma outra série. No caso, Inuyasha, volume 3. E o primeiro volume de The Unsigned Magus Bride. Daí aqui já começa uma série completa que eu também já li e recomendo muito. Que é Innocent. Então aqui a gente tem o volume 1, o volume 2, o volume 3, o volume 4, o volume 5... O volume 6, o volume 7, o volume 8 e o volume 9 e último. Essa série é completa em 9 volumes. O acesso a essa parte de baixo já é um pouco mais complicado. Aqui a gente tem a série de Aijin, Death Note e alguns outros mangás de outras séries aleatórias. Então, o primeiro volume de Aijin, o segundo volume de Aijin, o terceiro volume, o quarto volume... O quinto volume de Aijin, o sexto volume,
o sétimo volume, a partida que eu ainda não li, porque por muito tempo ficou faltando o sétimo volume pra mim. O volume 8, o volume 9, o volume 10, o volume 11, o volume 12, o volume 13, o volume 14, o volume 15 e o volume 17. Já perdi as esperanças de conseguir o volume 16. Daí eu tenho essa trilogia, na verdade não é trilogia, eu sei que lançaram mais dois volumes recentemente, mas tenho esses três aqui por enquanto, de Nekogahara, esse é o volume 1, o volume 2 e o volume 3. E aqui também tem esse volume único de Fallen Moon. Daí aqui a gente tem o volume 1 de Death Note, o volume 2, o volume 3, o volume 4 e o volume 6. E por fim, nessa prateleira tem esse primeiro volume de Burn the Witch. E aqui nesse último nicho não fica muita coisa, tem algumas caixas, alguns pacotes que vão chegando e eu coloco aqui embaixo. E ali tem 4 livros de arte. Temos aqui o livro do Caravaggio, do Michelangelo e do Leonardo da Vinci. No caso, não são 4, são 3. Parabéns por ter chegado até o final desse vídeo. Se você ainda não dormiu, muito obrigada por ter assistido até aqui. Antes de sair, por favor, deixe seu like se você ainda não fez isso. Você teve bastante tempo para deixar o seu like. Eu não sei porque você ainda não clicou aqui embaixo. Espero que vocês tenham gostado. Eu não cheguei a contar quantos livros eu tenho fisicamente aqui. Mas um dia eu quero fazer isso, até para ter uma noção assim mais certa de tudo que eu tenho aqui. E até ver o que eu já tenho lido e não lido. Então fica aí de conteúdo para um próximo vídeo, para a gente descobrir quantos livros tem aqui no total. E quantos eu já li e quantos eu ainda não li. Eu sei que eu não li mais da metade e eu não me preocupo com isso. E se você chegou a contar, ou tentou contar quantos livros você viu aqui nesse vídeo, me conta até onde você chegou. E a gente se vê então em um próximo vídeo. Tchau!